um ajudando o outro lá em cima, até o final. Bora, bora. Bora! Separar os homens das crianças. É agora. Nós vamos vir aqui pra jogar e pra ganhar. Nós vamos ganhar. Bora, bora, bora. Até o final. Não tem bola perdida. Bora, rapaziada. Bora, bora. Todo mundo sabe que jogar aqui é difícil pra caralho. Os caras vão botar intensidade, cada um colocar pressão, então nós temos que entrar preparado. Não adianta falar, ah, já sabe que é guerra, hoje é guerra. Os caras vão nos pressionar o tempo todo. Malandragem, o jogo é sempre 80 minutos, não vai ser nada decidido hoje. Mas se a gente conseguir decidir, ok. Se não, malandragem, ficam com a bola. O nosso descanso vai ser com a bola. Tiver que matar, mata lá na frente. Perdeu a bola, volta todo mundo. Porque aqui os caras vão colocar 5, 6 em cima da linha defensiva. Então tem que estar atento, que o jogo hoje é guerra. Dá o exemplo dos dois jogos da Copa do Brasil. Que a gente sabia que não tinha um próximo jogo. Se não deixasse tudo ali, não adiantava dar depois. Hoje são 180 minutos, não vai ser decidido hoje. Mas muita coisa pode ser encaminhada hoje. A gente conseguiu uma vantagem aqui, bom, excelente, mas se não der pra conseguir a vitória, não vamos perder o jogo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha o nosso vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso cada dia nos dá hoje, perdoai nossos bens, assim como nós perdoamos aqueles que eu pedi, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, amém. Agradeço que esteja o graça, Senhor, convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Para o Sampaio Correia, traz para o setor de meio de campo, ele teve espaço, abertura lá na canhota para Thalisson, recebe Thalisson, vai tentar emendar direto para o gol, ameaçou, prefere o contato com João Felipe, vai na linha de fundo, cruzamento na área, Bruno Baio, gol, um super gol do Super Baio, tricolor, é gol da Bolívia querida. Em outra jogada da dupla, que tá dando certo, assistência do João Felipe e gol de cabeça agora dele, Bruno Baio, 9 vezes Bruno Baio na temporada, 8 vezes Bruno Baio, o Super Baio do campeonato estadual, para abrir o placar, para colocar o time do Sampaio Correa na frente, o Thalisson ilude bem a marcação, encontra o João Felipe,
cruzamento na medida. E ele tá lá. Ele tá sempre lá. Super Baio Tricolor. Santi. E aí sai jogando errado o time do Imperatriz, ó. Ó o que arrumou. São quatro jogadores do Sampaio contra dois do Imperatriz. Adrian, Bruno Baio, tá na cara do gol. Vai marcar mais um, bateu. Gol! É da Bolívia, querida! É mais um super gol! É mais um gol do Super Baio Tricolor! Em um contra-ataque de Almanac! Em um contra-ataque fulminante, mortal, aproveitando o erro na saída de bola do time do Imperatriz, o Sampaio Corrêa consegue chegar. Adrian deixou o Bruno Baio na cara do gol, e na cara do gol ele não vacila. 9 vezes. Baio, uma vitória muito importante nos primeiros 180 minutos, né? Os primeiros 90 a gente saiu vencedor. Eu queria que você falasse dos dois gols, da importância dessa vitória. Primeiramente, agradecer a Deus, né? Pela vitória, agradecer a Deus pela ter arrancado nessa semifinal aí bem, ganhando 2-0. Feliz pelo que a gente produziu no jogo, nosso time soube controlar, soube fazer o que a gente treinou. E agradecer também a Deus pelos dois gols. A gente sabe que a gente trabalha bastante para isso. Teve alguns jogos que eu não consegui marcar, mas hoje, graças a Deus, eu consegui fazer dois gols e ajudar o time. Decidi hoje, mas ia ser um passo importante. Sem sombra de dúvida aí, de 15, 16 jogos no ano. Não só na parte tática, técnica e fisicamente, pode ter certeza que acho que foi a nossa melhor partida, em todos os sentidos. A galera ali atrás, mais uma vez, bem posicionado. Criamos, fizemos o gol da forma que a gente treinou. Mas galera, a gente não pode parar por aqui, né? A gente já mostrou que tem condição de fazer. Como eu falei, na Copa do Brasil a gente fazia e alguns jogos estavam ao longo. Porra, por que a gente fez hoje, que era uma semifinal? A gente tem que jogar todo jogo assim como a gente jogou, cara. Porque a gente jogando assim vai ser difícil a gente perder. Foi uma partida praticamente perfeita. Um erro ou outro que acontece também, porque tem 10 caras, 11 caras do outro lado dando a vida, querendo jogar também. Mas hoje, em todos os sentidos, nós fizemos uma partida impecável. Vamos tirar isso como parâmetro, que a gente possa jogar sempre assim. Porque toda vez que a gente jogar assim, aonde for, em casa ou fora, a chance da gente ganhar a partida vai ser muito grande. Parabéns a todos aí. Vamos ter uma viagem tranquila para casa. Começamos os parabéns pela entrega do time. Nós entendemos o que seria a guerra aqui. Entrando com postura de time que quer brigar para chegar na final. Agora vamos descansar, se cuidar, pezinho no chão, porque não conquistamos nada. Tem um jogo agora em casa, então vamos recuperar bem. Quem segura um pouquinho, tiver que sair, segura um pouquinho, que agora estamos na semana decisiva, rapaziada. Vamos buscar essa classificação. Vamos chegar, vamos em casa, bater, tá concentrado. Bora, humildade, rapaziada. Humildade. Agora sim, rapaziada, parabéns, né? Faço as minhas palavras do Felipe, o nosso melhor jogo da temporada, sem sombra de dúvidas. E agora a gente está num momento muito importante, que é controlar a nossa animação para a nossa grande partida. A gente ter essa humildade que a gente está falando aqui no fechado, essa tranquilidade que a gente está tendo essa conversa aqui, porque nós temos um passo importante, mas o segundo jogo está tudo em aberto ainda. Então, agora os detalhes fazem a diferença. A boa alimentação, né, a boa suplementação que o clube nos dá, um bom descanso, a gente chegar lá, ir para casa, descansar pezinho para cima, que a gente tem muita coisa boa para nós. Então, parabéns mais uma vez. Vamos agora agradecer a Deus pela vitória e também, principalmente, para que a gente tenha um retorno tranquilo. Céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso bem, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que ofendem. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Boa, gente. Vamos, amém. Vamos.